É que eu ia te render, pode ter certo primeiro. Eu fiquei com medo de tirar, cara. Muito perto. Muito perto. Aí eu parei. Oh, tô voltando. Eu tô voltando aqui. Hã? Morreu, morreu, morreu. Oi? Tá ali em pressão nas casinhas ali, ó. Tem uma casinha de baixo e outra casinha de cima aqui. E tem uma no meio do mato. Não, ali embaixo é limão. Embaixo é limão. Olha lá, ó. Voltou. Voltou. Cuidado, tem um em cima, tem um em cima. É um ranger em cima. Ele saiu do mato quando eu fui conversar com você. E tem um lá na outra casinha. Oi. Morreu? Morreu. Só tem um olho em cima, gente. Tem um olho em cima.
Tá atrás daquele filmaço lá. Ele tem que esconder ali, aquele maçã. Tem uma carinha lá. Tá em cima do limão lá. O limão tá ali. Exatamente em cima do limão? Ele tá em cima do limão, aquela mata lá. Ele tá andando de lado pro outro. Agora você pode segurar. O que aconteceu? Morreu? Ah, morreu, viu? Morreu, morreu. Vamos. Vou dar uma loucura. Hoje é. Eu vou dar uma loucura. 8 minutos. Hoje é. Zé. Zé. Vou dar uma loucura. Loucura.